curso, vocês aqui embaixo também, chegou a hora do show de vocês. Vamos fazer o seguinte, eu vou cantar o refrão, mas quando chegar o momento de dizer o nome amor, aí você joga a mão lá em cima e dá um gritão, tá certo? Vamos ensaiar? Assim, ó. Thank you.
Princesas.
sentindo, galera.